Good afternoon. I'm going to talk a little bit about this wonderful website that I found. This is Anita Chavez with Channel English Tidbits. Eu achei esse site maravilhoso para você fazer suas próprias pesquisas. Chama www.eslcafe.com. Aí você pode clicar. Click on it, this is what you'll see, okay? You go up here, find a job, procura um emprego, find a teacher, procura uma professora, forums, and resources. É essa que você vai querer. Tem muitas lições, muitos exames e tudo que você pode fazer em 15 minutos, 20 minutos. Aí tem lições de gramática, idiomas, lesson plans, phrasal verbs, que eu amo phrasal verbs, slang, and quizzes. Hoje eu queria falar sobre o grammar lessons. Se você olha os grammar lessons, aí você vai para os grammar lessons e tem várias. Aí você pode pesquisar o que você quer aprender. You can look for something that you want to learn or that you have questions about. É bom, se você tiver uma pergunta sobre alguma coisa, aí essa vai responder as perguntas. Vamos para confusing words, que eu sei que tem muitas palavras em inglês que confunde a cabeça. E olha, quase a primeira coisa. Get. Number one. Get. Look at all the definitions. Olha tantas definições para essa palavra get. Eu falo para meus alunos toda hora. Se você tem dúvida e não sabe a palavra, usa get e vê o que, que vai dar. Porque cada... O que get tem tanto... Tantas definições, tanta coisa. E você pode usar em vários lugares. Vamos olhar só a primeira e a segunda, ok? Aí você vai apertar. E vai explicando. The common word get is a challenge for learners of English because get has many different meanings. Então, essa get é um desafio para vocês, para quem está aprendendo inglês, que tem tantas definições. Um sentido, one common meaning is receive, receber. I didn't get your email message. Eu não recebi. Eu não peguei seu email message. Tá? I didn't get your email message. Yes, we get the newspaper. It's delivered to our house every morning. Nós recebemos o jornal. Leah got o passado do get. Leah got many nice presents on her birthday. Leah recebeu muitos presentes maravilhosos no aniversário dela. Ok? Aí a segunda definição de get, depois que você aprende a primeira, você vai na segunda, e become, se tornar. Mary left, she got tired of waiting. Mary foi embora, ela ficou cansada de esperar. Aí, nesse caso, vocês usam normalmente o ficar, ela se tornou cansada, ela ficou cansada de esperar. Ela cansou de esperar, no caso. I get sleepy when I eat a big lunch. Eu fico sonolento quando eu como um almoço grande. Ok? Então, você pode fazer um por um. Olha os exemplos. É tudo em inglês, mas você pode traduzir se você quiser para ver como é que ficaria com o Google Translate. Não gosto muito de traduzir, mas tem tem uma função dele para te ajudar. Se você precisa traduzir, não tem problema nenhum, ok? Então, deixa eu voltar para essa site, www.eslcafe.com. Você vai clicar, você vai nos exercícios, no resources, e você pode pesquisar. Se quiser aprender sobre phrasal verbs e tudo, mas é muito, muito bom, muito ajuda muito esse site. Muito obrigada. Have a great day.